Ainda está a chover? Ok, então, bom dia a todos. Nós hoje vamos falar de. Recording in progress. Sorry. Ok, agora sim. Então, nós hoje vamos falar de. Da parte do, da detecção de objetos, mais uma vez, de classificação. E se olharem para o enunciado, fala em classificação de objetos por correspondência de modelos e de padrões. E eu queria primeiro explicar-vos qual é a diferença entre uma coisa e outra. Portanto, há duas grandes áreas nesta parte. E eu vou tentar explicar uma e outra. Então, SVPI. Hoje quantos são? São 9, do 5, do 23. Okay. Então, para começar, aquilo que nós fizemos na aula passada, eu quando falo na aula passada não falo da aula de dúvidas, falo na outra, não é? Nós tínhamos uma imagem. Isto se calhar era capaz de ser melhor ser de caneta. Ok? Então, nós tínhamos uma imagem. E nessa imagem tínhamos vários objetos, por exemplo, um destes e por aí fora, ok? Depois fazíamos um conjunto de pré-processamento, vou chamar aqui pre-processing, pré-processamento, e obtínhamos cada um dos objetos separadamente. Portanto, qualquer coisa deste género, eu copio esta imagem, copy, faço aqui um paste, e já conseguimos ir buscar só um. Okay? Portanto, isto é a parte da segmentação dos objetos e de conseguir ir buscar, isolá-los, segmentá-los. Depois o que nós fizemos foi dizer assim, ok, então, como é que nós vamos agora reconhecer o objeto? Então nós aqui criamos uma transformação em que representamos o objeto por um vetor. Este vetor era um vetor de características. Por exemplo, a solidez, a área, a excentricidade e mais coisas que vocês queiram. Ok? E o truque aqui em representar o objeto como um vetor de características era que esta representação intermédia poderia eventualmente ser mais interessante para descrever o objeto do que o próprio objeto. Isso pode ou não ser verdade, já vamos ver, mas depois de termos então para cada objeto uma representação intermédia deste género, como é que nós decidíamos se este objeto era da classe A ou da classe B. Tínhamos que fazer uma parte, se calhar assim, talvez, não sei, uma parte que era anterior, que era a parte do treino. O que é que era fazer o treino? Fazer o treino era dizer assim, perceber quantas classes temos. Eu vou dizer aqui, por exemplo, a classe parafuso e classe porca. Porca. Neste caso, tínhamos duas classes diferentes, podiam ser mais, podiam ser menos. E, basicamente, para cada uma destas classes, nós temos duas opções. A opção 1 seria criar um vetor com valor. Opção 1 era criar um vetor com valores de referência. Ou seja, eu vou dizer assim, olha, um parafuso tem o valor de solidez tipicamente é X, e o valor de área tipicamente é Y, e o valor de excentricidade tipicamente é Z.
para um parafuso e para uma porca vão ser diferentes. Okay? Portanto, isto são os tais valores de diferença para cada classe. E então, fazer o reconhecimento dos objetos através da correspondência de padrões não era mais do que, para cada objeto, eu calculo então este vetor que está aqui, e depois tenho que calcular uma distância entre o vetor do objeto que eu calculei e a classe parafuso. E uma distância entre o vetor do objeto que eu calculei e a classe porta. Portanto, fico com qualquer coisa comum. A distância do objeto à classe C1. E a distância do mesmo objeto à classe C2. E por aí fora. Depois, como é que eu decido se o objeto é parafuso ou porta? Por exemplo, ele é parafuso se a distância do parafuso for menor do que a distância a todas as outras partes. Okay? Cálculo mínimo das distâncias. Pronto, e esta é a forma como nós estávamos a fazer. Já fizemos há 15 dias, aliás. Depois há uma segunda opção aqui. Portanto, eu posso ter aqui uma segunda opção. Deixem-me só, talvez, arranjar aqui espaço. Então, eu posso ter aqui uma segunda opção, que é a opção 2. Eu posso representar os objetos, perdão, os objetos não, as classes, portanto, a classe parafuso pode ser representada não como valores de referência, mas como exemplos. Eu posso, em vez de ter solidez à área de excentricidade típicas, por exemplo, médias, eu posso ter a solidez à área de excentricidade do primeiro objeto. Depois do segundo, depois do terceiro e por aí fora, o que eu estou aqui a calcular são vários exemplos de solidez, excentricidade e por aí fora de objetos que eu sei que são parafusos. Portanto, aqui haveria de ter a solidez do objeto 1, a área do objeto 1 e por aí fora, aqui a solidez do objeto 2, a solidez do objeto 3 e por aí fora. Solidez do objeto N. Portanto, eu posso também criar uma matriz. Neste caso, a opção 2 é criar uma matriz com exemplos de objetos da classe. Da classe. Ok? E se eu tiver esta matriz, em vez de calcular uma distância que está assinalada ali a vermelho, que é a distância euclidiana, portanto, esta distância a vermelho, na verdade, é a distância euclidiana, eu tendo estas matrizes especiais para cada classe, obviamente também teria que ter aqui uma opção 2 para a classe porca, que também me daria uma matriz. Eu posso então calcular uma distância diferente, que é a distância de Mahalanobis, que eu vou desenhar aqui azul. Eu consigo calcular esta distância de Mahalanobis. Ou seja, nós vamos fazer na segunda parte da aula estas distâncias azuis, que são as distâncias de Mahalanobis. Entre o objeto e a classe C1, e a distância de Mahalanobis entre o objeto e a classe C2. Ok? Bate certo? Qual é a vantagem de ter vários exemplos em vez de uma média? Olha, uma média, se dissermos aqui a média das alturas da malta nesta sala, é uma informação, mas é uma informação que já deitou, já não é tão pormenorizada, não é? Portanto, ter os exemplos dá sempre mais informação do que ter só a média. E por isso a distância de Mahalanobis costuma ser melhor do que a distância euclidiana. Mas, em princípio, a lógica é esta. Okay? Agora, vamos fazer um ponto de situação, porque, como eu vos disse logo no início, há duas formas radicalmente diferentes de fazer isto. A isto chama-se o reconhecimento, aqui à esquerda. O reconhecimento. E há aqui o treino. Obviamente que nós primeiro precisamos treinar para depois reconhecer. Portanto, não foi muito feliz eu ter posto o reconhecimento à esquerda. Mas, aqui, a lógica é nós usamos esta representação intermédia em que os nossos objetos são representados por vetores de descritores. Mas há uma forma diferente de fazer as coisas. Já agora, só para ficar claro, isto aqui é a correspondência por padrões. Porquê por padrões? Porque a estes vetores de descritores chamam-se padrão. Depois temos a nossa correspondência, se calhar vou começar numa segunda página é melhor, por modelos.
Então, para fazermos a correspondência para modelos, a lógica é a mesma. Temos um reconhecimento. Se calhar é melhor fazer assim. Criar. E agora... Então... Para fazermos então a parte dos modelos, nós temos também o reconhecimento e o treino. Só que a diferença é que em vez de usarmos o vetor de propriedades, nós não usamos esse vetor de propriedades. Portanto, o que nós fazemos é, na parte do treino, em vez de termos o vetor de propriedades, nós vamos ter uma coisa diferente. Vamos ter um modelo, por isso é que se chama correspondência por modelos. E o que é um modelo? Ora, um modelo é uma imagem do objeto. Por exemplo, se estou na classe parafuso, é uma foto do parafuso. Uma foto mais pequenina, bastante mais pequena do que as imagens originais, onde está lá um parafuso. Okay? E no caso da porca, é uma foto de uma porca. Ok. E, portanto, quer dizer agora que as nossas distâncias, portanto, para nós reconhecermos, mais uma vez, temos que calcular uma distância. Neste caso, não são distâncias euclidianas, que, na verdade, chamam-se, por exemplo, correlações cruzadas. Então, eu vou-lhe chamar CC, porque é o cross correlation. Portanto, eu vou ter que fazer uma correlação cruzada entre o objeto e aquele. E entre o objeto e o outro modelo. O que é que são estas correlações cruzadas? Elas usam uma coisa chamada template matching. Template matching. Template matching. Portanto, template matching quer dizer fazer o match aos templates. Os templates são os modelos, são as imagens pequenas. Mas como é que eu comparo esta imagem pequena que está aqui à direita com aquela imagem grande que está ali à esquerda? Ora, a forma de comparar é eu colocar o meu template em todas as posições possíveis da imagem. Vou fazer aqui um zoom. Imaginem que a minha imagem é isto. Um bocadinho maior. E o meu template é aquilo. Como é que eu faço template matching? Eu vou pegar no meu template e vou colocar em todas as posições possíveis. Vou colocar nesta. E vou fazer a semelhança entre aquilo que acabei de... A semelhança entre aquele pedacinho da imagem e o meu modelo. Por exemplo, imaginem que a minha imagem tinha aqui o famoso parafuso. E aqui tinha um bocado de donut. Então eu ia estar a comparar. E já agora, o meu modelo era um modelo de parafuso, portanto eu ia ter isto assim. Então eu iria estar a comparar, na verdade, para esta posição, eu ia comparar a minha imagem de parafuso com uma subimagem retirada da imagem principal que tinha aqui um pedacinho do donut. Ok? E esta comparação pixel a pixel por correlação iria dar uma correlação baixa. Portanto eu iria ter ali um valor baixo. E depois, ando um pixel para a direita e volto a calcular. E ando um pixel para a direita e volto a calcular. E mais, e mais, e mais. E vou pôr em todas as posições até chegar aqui. E a mesma coisa. E depois, quando chegar aqui, vou fazer a segunda linha. Uma linha mais abaixo, volto a pôr ali, calcular a correlação, calcular a correlação e por aí fora. Estou a calcular a correlação em várias posições. Ou seja, calculo para todas as posições possíveis do modelo, a imagem pequena, na imagem grande. Obviamente que, no final, se vocês... analisarem a situação, vão ver que eu vou ter tantas comparações quantas, portanto, se vocês repararem aqui, esta aqui é a minha altura H, H grande. H grande é a altura da imagem. Mas eu, se colocar, digamos, o template em todas as posições em altura, eu não vou conseguir ter H resultados. Porquê? Porque eu tenho que pôr o template sem ele sair fora da imagem. Eu, na verdade, se o meu template for um H pequeno, e eu só vou ter uma matriz de resultados com este tamanho. Portanto, os meus resultados serão H grande menos H pequeno, em termos de tamanho. Ok? E a mesma coisa para a largura. Também vão ser... esta distância aqui vai ser a minha, o tamanho dos meus resultados, que é o H, o W grande menos o W pequeno. Ok, W pequeno. Só para dizer que a matriz de resultados da correlação não é do mesmo tamanho da imagem.
Isto na verdade é configurável, pode ser, mas normalmente não é. Pronto, a primeira parte da aula é sobre template matching, como é que se faz este tipo de coisas. E a segunda parte da aula sobre o reconhecimento de padrões, a continuação de há 15 dias. Na primeira parte da aula, eu não queria gastar muito tempo. Quem é que tentou fazer isto em casa? Levantem lá o braço. Ninguém tentou fazer isto em casa? Pois. Então, eu não sei. É assim, eu posso gastar tempo nisto, mas depois não tenho tempo para os padrões, que é, se calhar, a forma ideal de fazer o trabalho prático. Okay? Por isso, eu se calhar vou mostrar-vos apenas o código nisto, nestes primeiros dois, três exercícios, que é o template matching, e explicar. E depois, para depois ter tempo para os padrões. De qualquer maneira, estejam à vontade para chatear e fazer perguntas. Estou aqui para isso, ok? Então, vamos fazer o primeiro exercício. Deixem-me só partilhar o computador. Ok? Então, primeiro exercício. Então, nós vamos ter aqui dois modelos, a pá e a tesoura, e uma imagem grande, onde queremos calcular as correlações. Portanto, nós vamos usar esta imagem grande como a imagem dos objetos que queremos detectar, e depois temos dois modelos diferentes. E a forma como se faz isto é, devolve então a tal matriz de resultados, que é uma correlação, se é uma correlação está entre 0 e 1. Se está entre 0 e 1, eu posso fazer um IM show para mostrar essa matriz, e essa matriz há de ter valores muito escuros e muito brancos. Muito escuros os que têm correlação baixa, muito brancos os que estão próximos de 1. E portanto eu aqui, quando olho para a zona de maior, mais branca, estou a ver a zona de maior correlação. Como é que se faz isto? Deixem-me mostrar-vos o código. Parou? Deixa-me pôr outra vez. Está melhor? Ok. Então, estava eu aqui a mostrar. Então, começar por fazer o quê? Olha, eu vou só carregar os meus templates e a minha imagem. Portanto, o A é a minha imagem, o template 1 e o template 2 são as duas variáveis para os templates. Depois, estou só a pensar no template 2 para começar. Vou pegar na correlação nesta função norm x corre 2. O que é que ela faz? Faz o tal template matching, calcula a correlação para todas as posições possíveis do template 2 em A. Okay? Portanto, este CC, tem o nome CC porque é o cross correlation, é a correlação cruzada, é uma matriz que, se vocês olharem para aqui, engraçado que aqui por acaso tem um tamanho maior que A. Sabem porquê que tem um tamanho maior que A? Porque, ao contrário daquilo que eu disse, ele está a usar uma lógica diferente. Então, deixem-me mostrar-vos porque é que este CC, que é a matriz de resultados, é maior. Quando nós há pouco, quando eu há pouco expliquei esta parte aqui, e disse, estão a ver, isto não pode ser, tem, a matriz de resultados vai ter que ser, ao fim e ao cabo, qualquer coisa deste tamanho. Isto são os meus CC, os meus resultados. Portanto, será necessariamente menor do que a imagem. Só que ele está a usar uma coisa diferente. Está a usar esta lógica aqui. Depende da configuração da função CC, mas nós podemos, não, em vez de colocarmos o modelo só quando encaixa, portanto, esta foi a minha primeira posição, não foi? Só que eu podia dizer assim, não, eu quero pôr o modelo... Desde que, não quando ele encaixa todo, mas desde que um dos pixels dele encaixe. Portanto, eu na verdade posso começar com esta posição aqui, em que só um dos pixels é que está a encaixar. E depois vou para a direita, ponho outra, até chegar a esta posição aqui, em que só um dos pixels é que está a encaixar. E depois vou por aí abaixo, até ficar com esta aqui, que é a última delas todas. Ok? Portanto, se assim for... Eu vou ter muitos mais resultados do que o tamanho da imagem A, e por isso é que a minha imagem CC é maior. Na verdade, nós estamos a usar isto. Quer dizer que a minha imagem amarela, a minha imagem CC, na verdade vai ser isto.
Ok, quiz deste ano. Agora, no código, deixa-me voltar ao código. Então, depois de fazer esta colação cruzada, o que eu faço é isto aqui. O que é que faz isto? Isto vai buscar o máximo. Ora, deixem-me tentar explicar-vos isto com uma imagem diferente. Ou seja, numa lógica diferente. Imaginem que eu tenho uma matriz A que tem estes valores. A igual a 1, 2, 3, 6, 9, 4, 3, 1, 11, 4. E o que me interessa aqui é ir buscar a posição do máximo. Ou seja, eu queria buscar o valor da linha coluna onde está aquele 11. Porquê? Olha, porque esse há de ser o ponto maior correlação. Eu quero saber onde é que ele está, porque esse é o sítio onde está o meu objeto. Potencialmente. Então, o que se faz é dizer assim, A, primeiro eu posso calcular o máximo disto. Máximo de A. Dá-me 11. E agora posso criar uma matriz dos sítios de A que são iguais ao máximo de A. Portanto, se eu fizer A igual a máximo de A, tenho uma matriz de lógicos, onde tenho zeros em todo lado, menos no sítio onde tinha o elemento máximo, que é o 11. Okay? Portanto, isto já me dá o máximo de A. Agora, só preciso fazer o find. Lembram-se do find? O find era uma função que ia buscar as coordenadas de linha coluna dos elementos de uma matriz que fossem diferentes de zero. Portanto, se eu fizer aqui yx igual a find de A, vou buscar a linha 2 e a coluna 4, que é o sítio onde está o 11. Okay? Ora, aqui à esquerda, no script, é exatamente a mesma coisa, só que em vez de eu usar um A, que foi uma matriz construída por mim, estou a usar o CC, que é a matriz dos resultados de correlação que foram usados. Pronto, se eu correr isto, eu tenho aqui a minha matriz de correlação, posso já mostrar, está aqui, à esquerda. Esta aqui, para já não pensei nela. E tem aqui um asterisco azul, que é o sítio onde está